E aí, galera? Beleza, beleza? Chama na pegada do miozinho, que é bom de verdade. Galera, hoje o almoço do miozinho vai ser nessa baciazinha aqui. Aqui só tem feijões, farinha e arroz. Hoje eu não fiz macarrões. Tem batata frita. Tem alface, não tem tomate. E aqui tem... outro sarapaté de novo. Só que esse sarapaté aqui não tem sangue. Eu fiz sem sangue. O mesmo processo, só não coloco sangue. Então, sarapatel. Tome sarapatel. Para comer mesmo, para afrouxar o zóio. A batatinha frita que eu fritei ali, ó. Botou. Crocante por fora e macio por dentro. Eita! Deixa eu ver. Aí acaba de... É bom de verdade, viu? Olhar aqui. Não dá pra chorar. Só vamos dizer aí, mexido da gota, né?
Tá fazendo massa. Eu vinha da casa de minha avó. Quando cheguei bem ali na subidinha, eu já tinha vontade de comprar uma rede para me levar lá pro sítio e botar uns armadores aqui na garagem, notar aqui, né? Porque esse tempo de calor, o cara fica mais à vontade numa rede. Aí os caras, o carro ia descendo com rede, com artesanato. Eu parei. Aí eu disse que essa rede, ele mostrou. Esse picão lá. 180, 300 e tanto outros panos melhor. E uma de 250, ninguém tá perto. E assim, é. Mas como eu tinha mandado parar e tava com vontade de comprar, eu comprei. Uma de 220 com a rede. Aí eu vou botar os armadores ali. Comprar os armadores, botar na parede ali. Comprar outros armadores e botar aqui também, que eu não for num. Nesse tempo agora que é verão mesmo, né? Deitar e levar para a greve, levar para a greve também. Tenho vontade. Aí capaz de ter oportunidade de comprar. Amanhã o cabelo não sabe se tem oportunidade, né? Aqui só foi três batatas graudinha que eu cortei.
Chama.